going down, man? How you doing? What is your name? My name is Chris Daughtry. What are you going to sing today? I'm going to do Joe Cocker, The Letter. Great. Give me a ticket for an airplane. Well, I ain't got time to catch no fast train. Oh, the lonely days are gone. I'm coming home. Oh, my baby, she wrote me a letter. Well, I don't care how much I gotta spend now. Hell, I'm gonna find my way back home again. Oh, the lonely days are gone. I'm coming home. Oh, my baby, she wrote me a letter. Illumination. I'm coming home. I'm coming home. Paixão. Paixão por paixão. Muito talento, muito treino. Eu acho que precisamos treinar todos os dias, porque assim podemos desenvolver. E ser sociável e acreditar que consegue. Acho que é preciso muita dedicação, muita prática, gosto pela música. Na música, é preciso ter muito swag, muito estilo, muito póster, muito nascer glitter. Em Macau. Não, nascer em Angola, Azerbaijão e... Oh, nascer na Suécia. Mas os suecos são bons, são os mais bons. Se não, falta mais fácil. E gostar de comida. Yeah. É preciso comida. Saber... É preciso ser preto! Até esse gajo atrás não é preto! É preto! I'm back where I belong. Yeah, I never felt so. Yeah. Geração. Jimmy Hendrix. Okay. Soulja Boy, Katy Perry, Michael Jackson, T.I., Prince, Justin Bieber, Madonna, Chris Brown, Lil Wayne, Bill the Man, look at Justin Bieber, Let's go, Enrique Street, what did you say to my Calibrage, Raça Negra. Eminem, olha aqui o Eminem, Wanda. Para mim é Beyoncé porque ela canta muito bem. E ela tem uma presença em palco muito bom e ela dança, canta. E ela já não é muito nova e consegue fazer isso. Portanto, ela é meu idol. Vários artistas de minimal, tech, electro. Birdman, aquele gordo B.I.G. Birdman do Estádio da Luz. Dr. Dre, Snoop Dogg. Dr. Dre, yeah. Martin Luther King. Então, última pergunta. O que é que acham que é preciso para ser... A gente quer passar na merda do vídeo! Entrevista! Não, para! Entrevista! Ok, então...